Algumas espécies possuem força, resistência e até mesmo habilidades fora do normal. Porém, algumas delas possuem um detalhe interessante, no caso, a velocidade. Inclusive, eu até já fiz um vídeo sobre isso, mostrando os dragões mais rápidos desse universo. E, como todos sabem, quando se trata de velocidade, a primeira espécie que vem na cabeça é o Picada-Veloz. Afinal, quem acompanhou a história sabe que ele certamente é muito rápido e se tornou um dragão muito importante. Com isso, no vídeo de hoje, eu vou estar fazendo um remake sobre ele, pois há muito tempo eu falei sobre o Picada-Veloz e hoje eu vou estar atualizando um pouco mais essa espécie, até porque agora tem mais informações. Desse modo, sejam bem-vindos a mais um Guia dos Dragões. Agora vamos começar! O Picada-Veloz apareceu inicialmente no manual de Bork, na cena em que o Soluço está lendo ele pela primeira vez, embora poucas pessoas tenham percebido esse detalhe. Um tempo depois, ele teve sua primeira aparição de fato em Defensores de Berk, onde apareceu em alguns episódios. Na sequência, ele retorna em Corrida até o Limite, e foi aí que a espécie teve mais destaque, podendo ser vista na temporada 1, 3 e 6. Ou seja, o Picada-Veloz teve participação na série desse universo. Aliás, conhecemos diversos indivíduos interessantes, como o Speed, que mostrou o quanto essa espécie é diferenciada. Lembrando que recentemente os Picadas voltaram na franquia e podem ser vistos em Os Nove Reinos, lá na temporada 5. Um detalhe bem legal é que mudaram a aparência dele, mas daqui a pouco eu falo sobre isso. No mais, a espécie também apareceu nos quadrinhos e pode ser encontrada nos jogos da franquia, revelando que sim, o Picada-Veloz também é um ícone. E com certeza tem um conjunto singular. Então, falando da aparência, ele tem um fator que muita gente já percebeu, que é a ausência do par de asas, impossibilitando ele de voar. Embora esse detalhe não defina seus poderes, a falta de asas contribuiu para o seu desenvolvimento, onde ele acabou evoluindo suas pernas, e toda a espécie ganha uma velocidade simplesmente surreal. Mas depois a gente comenta sobre as habilidades, e voltando na aparência, o Picada é muito semelhante ao Velociraptor. Isso porque houve um certo embasamento na hora da sua criação. Ele tem um ferrão na cauda e uma língua bifurcada. É notável também dentes afiados e dois braços pequenos, revelando que essa espécie é uma das que mais se parecem com os dinossauros. Inclusive, em Os Nove Reinos, eles aparentam ter evoluído em relação à cor, pois a sua cor original é voltada ao verde, com detalhes em vermelho. Portanto, na série Os Nove Reinos é possível vê-lo em diversas colorações, com diversas manchas ao redor do corpo, reforçando que o Picada ganhou algumas alterações com o passar do tempo. Curiosamente, o Picada-Veloz pertence à classe afiada e tem um conjunto de poderes voltado às capacidades corporais. Pelo fato dele não disparar nenhum tipo de fogo e não conseguir voar, a espécie sofreu algumas mudanças. Basicamente, esse dragão possui uma velocidade muito alta, podendo ser considerado um dos mais rápidos no solo, se não o mais rápido de todos. Enquanto os outros conseguem voar com rapidez, o Picada é capaz de correr longos caminhos sem ao menos ficar cansado ou demonstrar sinais de fraqueza. Muito pelo contrário, devido sua natureza agressiva, ele faz de tudo para confundir seu oponente, dando voltas e voltas em seu redor, o que é uma vantagem muito boa para ele, se tornando imbatível, afinal, poucas espécies conseguem atingi-lo. Uma prova de que ele é muito inteligente e sabe tirar proveito de todo o ambiente a seu redor, revelando que os Picadas desenvolveram uma inteligência fora do normal e sabem quando precisam atacar ou fugir, apesar que dificilmente eles fogem e preferem planejar seus ataques, conseguindo executar movimentos com muita facilidade. Além do mais, eles costumam andar sempre em bando e se comunicam entre si, ou seja, os indivíduos do bando seguem o líder da espécie, que geralmente é maior e mais forte que os demais, atuando em conjunto, provando que possuem um ótimo trabalho em equipe. Devido a isso, a gente entende que os Picadas podem facilmente derrotar inimigos maiores por conta do seu veneno paralisante. Isso foi mostrado na série, onde eles rapidamente passavam pelos cavaleiros e, em alguns casos, acabavam acertando seu ferrão. Então, de certo modo, eles têm uma precisão muito boa e possuem uma agilidade avançada. Aliás, diversas vezes foi notável que os Picadas conseguiam até mesmo escalar paredes e andar sobre as águas sem nenhum problema, tudo devido suas pernas poderosas e à sua incrível velocidade de movimento. No entanto, mesmo eles sendo bem rápidos, um problema é que geralmente não podem ficar sozinhos, pois precisam do banco
voando para se manter seguros, até porque essa espécie não possui força corporal. Por isso, costumam efetuar ataques à distância e sempre que podem ficam perto do alfa, já que ele geralmente é o mais esperto e comanda todo o bando. No mais, essa espécie tem uma resistência elevada e desvia facilmente dos ataques, por isso são praticamente inalvejáveis e quando estão em grupo se tornam ainda mais agressivos. O picada veloz é uma criatura de porte pequeno e na versão adulta mede cerca de 4,88 metros de comprimento, apesar de que o líder da espécie aparenta ser um pouco maior. Bom, como deu para perceber, essa espécie anda em bando e eles podem ser encontrados em cavernas, florestas ou locais gelados. Inclusive, vale dizer que eles se adequam facilmente em qualquer lugar. Então, independente do local, essa espécie vai conseguir viver de forma tranquila. Uma curiosidade interessante é que eles são territoriais e quando se deparam com alguma pessoa ou dragão se sentem ameaçados. Isso mostra que eles não podem ser treinados. Portanto, existe uma forma de ganhar a confiança deles, que é demonstrando sinais de calmaria ou ajudando picada de alguma forma. No caso do Soluço, ele conseguiu treinar o Speed e esse indivíduo apresentou comportamentos amigáveis. Ou seja, mesmo que seja difícil treinar um picada veloz, quando ele ganha a confiança de um humano, vai fazer de tudo para protegê-lo. Porém, se for um adulto da espécie, vai ser um pouco mais complicado, até porque ele não vai querer nenhum contato inicial. Em relação ao estilo de vida, ele é uma criatura noturna que tem o costume de roubar comida e utiliza toda a sua energia nas suas caçadas, pois cada vez que eles correm, acabam usando seu estoque de poder. Afinal, como eu falei, tudo que essa espécie tem é a velocidade. Desse modo, eles dormem longos períodos e quando precisam, saem durante a noite em enormes bandos. Aliás, quanto maior o bando, mais segurança os picadas têm. De resto, eles aparentam manter sua personalidade, como vimos em Os Nove Reinos, onde ao entrar em contato com os humanos já ativaram seu modo de defesa, paralisando a maioria dos treinadores, pois o que importa para eles é a segurança do grupo e a função do líder é fazer com que a espécie mantenha a ordem, mesmo que isso resulte em atacar literalmente todos em seu caminho. Pessoal, eu vou ficando por aqui e espero que tenham gostado desse guia sobre o picada veloz. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Desse modo você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela e quem puder depois, confere também o meu perfil lá no TikTok. Na descrição eu vou deixar o link do Seja Membro juntamente com meu servidor lá no Discord. Muito obrigado por chegar até aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!